senhores telespectadores, viemos hoje visitar Abrantes. Abrantes é uma bonita cidade, fica no coração de Portugal. Isto é quase o centro geométrico de Portugal. 43 mil habitantes, gente muito ativa. Na cidade vive cerca de metade, perto de 20 mil pessoas. E tudo isso faz desta cidade um lugar importante, que ao longo dos séculos, e mais de uma vez, teve um papel notável na história portuguesa. Há uma Abrantes romana, uma Abrantes moura, uma Abrantes cristã. É claro que de tudo isso há vestígios. No museu guardam-se duas estátuas romanas, são ambas do século I ou II a.C., e uma delas é uma estátua monumental que revela que havia um povoado importante. Está calçada com uns sapatos pontiagudos, são os coturnos que se usavam só na Idade Média. Portanto, isto quer dizer, a estátua deve ser servida de santa ou coisa assim, e era pouco respeito pôr a santinha descalça. Depois há uma Abrantes moura, tem aparecido quando se fazem escavações aqui vestígios de cerâmica muçulmana. A Abrantes cristã começa quando Dom Afonso Henriques conquista a vila em 1148. Em 1179 ele deu-lhe Foral. É, portanto, uma das mais antigas vilas existentes em Portugal. Durante os séculos XIII, XIV, XV, os reis de Portugal tinham muita simpatia por Abrantes e passavam aqui muito tempo. Não sei onde era o Paço Real. Há uma tradição, segundo a qual seria aqui nesta praça. Hoje tem o nome Raimundo Soares, que já não nos diz nada. Isto durante muitos séculos foi a Praça do Conselho, porque eram aqui os Passos do Conselho. A Câmara ainda tem uma coisa muito característica, a torre comunal, o sino que tocava para chamar o povo. Pela ordem cronológica, o primeiro facto muito importante da história de Abrantes é a estadia aqui do rei Dom João I em 1385, quando o rei de Castela invadiu Portugal para fazer valer os seus direitos e daqui convocou todas as forças que lhe obedeciam. Mandou vir os fidalgos da Beira, que pouco tempo antes tinham ganho a Batalha do Trancoso, mas os fidalgos não vieram. Mandou vir a gente de Lisboa, sem lanças, e mandou vir o Condestável Nuno Álvares Pereira, que estava no Alentejo, com as tropas que ele lá tinha conseguido reunir. Mas os fidalgos todos foram da opinião que era impossível dar uma batalha ao rei de Castela, porque o rei de Castela vinha acompanhado por forças muito bem armadas, mais numerosas, do que o nosso rei tinha. Bom, os fidalgos disseram o melhor, era o rei pegar nas tropas que tinha e dirigir-se para o sul, ir atacar Sevilha, porque o rei de Castela talvez corresse para salvar Sevilha e assim deixaria Lisboa. Toda a gente concordou, evitava-se uma batalha com a morte quase certa e era uma aventura militar. Quando Nuno Álvares chega a Abrantes, já esta opinião estava tomada, mas Nuno Álvares diz, nem pensar nisso, nós vamos dar batalha ao rei de Castela, porque quem tiver Lisboa tem tudo em Portugal. O rei insistiu com ele, não é? Mas é que é perigoso, mas ele, se ninguém mais quiser ir, eu irei. Na manhã seguinte, soube-se uma coisa terrível. É que Nuno Álvares tinha mandado tocar as trombetas antes do romper do dia e tinha marchado para Tomar, para aí ir ao encontro do rei de Castela, que estava em Coimbra e que se dirigia para Lisboa.
O rei, Dom João I, mandou os cavaleiros correr atrás dele, pedindo-lhe que voltasse a Abrantes, porque iam discutir novamente o assunto. Não tenho nada que discutir, eu já tomei a minha decisão. Eu vou bater-me com o rei de Castela. O rei manda ainda uma segunda embaixada, não há nada mais a dizer. Eu vou dar a batalha. Então o rei pensa que, apesar de tudo, o melhor é acompanhar o seu bravo condestável. E vai para Tomar, juntar-se ao condestável para dar a batalha de Aljubarrota. No dia 14 de agosto de 1385, e foi uma vitória extraordinária dos portugueses. O condestável tinha razão. Como ele dizia, quem dá a vitória é Deus, não é o número dos homens. O que importa é ter razão. E desde que se tenha razão, Deus não nega a vitória. Todos estes factos estão contados, e contados de uma maneira empolgante, neste livro. É a segunda parte da crónica de Dom João I, pelo genial cronista Fernão Lopes. É o capítulo 30 e 31. É uma leitura extraordinária. Penso que estes dois capítulos deviam ser de leitura obrigatória nas escolas portuguesas. E quando não em todas, pelo menos nas escolas de Abrantes. Dom João I teve, como sabem, um longo e glorioso reinado que lhe mereceu ficar na história como Dom João I, o rei de boa memória. Veio muitas vezes a Abrantes e foi ele quem escolheu um fidalgo, Dom Diogo de Almeida, que lhe merecia particular confiança para o cargo de alcaide-mor de Abrantes. Foi alcaide durante muito tempo. Quando morreu, o cargo passou para um filho, Dom Lopo de Almeida, que veio a ser o primeiro conde de Abrantes. A propósito dessa nomeação, contava-se uma história. O rei estava lá em Abrantes, estava muito frio, e portanto o rei estava junto de uma lareira que deitava muito calor, calor a mais que incomodava o rei. Então o jovem Lopo de Almeida foi-se pôr diante da lareira com a capa, e a certa altura a capa começou a arder. O rapaz estava disposto a morrer pelo seu rei, por tanta dedicação, foi nomeado conde de Abrantes. Bom, por causa dessa história, ficou um ditado, quando se via assim um fidalgo estar muito, muito, muito solícito a fazer favor do rei, até se dizia, tira-te daí que Abrantes já é dada. Bom, eu creio que é apenas uma intriga de corte, porque nós temos a prova de que Dom Lopo de Almeida era um homem superior. Ele foi enviado para acompanhar a infanta Dona Leonor, filha órfã do nosso rei Dom Duarte, até Roma, quando ela lá foi para casar com o imperador da Alemanha, Frederico III. Escreveu ao rei algumas cartas, chegaram até nós quatro, que são publicadas, Cartas de Itália, que são uma obra-prima de observação, de sentido crítico. Ele, por exemplo, critica os alemães, não tinham maneiras, não sabiam arear a prata e não usavam garfos. Uma mesa real não se foi assim, diz ele, explica. Os italianos parecem-lhe um povo muito delicado, nem servem para matar. Nessa altura, o fidalgo era um homem de guerra, devia matar. Esta família dos Almeidas teve um papel importante na história nacional. É um filho do segundo conde, Dom João de Almeida, foi o Dom Francisco de Almeida, primeiro vice-rei da Índia, homem que tem um papel importantíssimo na política portuguesa do Oriente. É ele quem, com uma armada grande que levou daqui, 22 velas, e com forças militares consideráveis, tenta dominar todo o Índico para ficar inteiramente com o trato das especiarias nas mãos dos portugueses. Quando foi, levou um filho muito novinho, Dom Lourenço, e deu-lhe também comando de navios. É esse Dom Lourenço que vai ao encontro dos muçulmanos, lhes dá uma batalha, mas é gravemente ferido, e ele morre atado com uma corda a um mastro a combater e a dirigir o combate, porque já não se podia manter em pé. O pai dele, quando soube que o filho tinha morrido, dirigiu-se à Batalha de Diu e destruiu
todas as forças que ali encontrou. Quando regressava a Portugal, o Dom Francisco de Almeida, em 1509, perto do Cabo da Boa Esperança, teve que fazer a guada. Era ir a uma fonte que ali havia e carregar barricas que levavam para os navios para as tripulações poderem beber. Mas os indígenas atacaram-no em grande número. Ele valentemente tentou cobrir os seus homens contra aquele ataque, mas morreu com uma lança cravada na garganta. Lá ficou e nem sequer o corpo veio para Portugal. Este Dom Diogo de Almeida é quem toma a decisão de adaptar a igreja de Santa Maria do Castelo, e ele mandou fazer ali o panteão da sua própria família. Este Dom Diogo de Almeida, há uma coisa misteriosa no seu túmulo. Mandou esculpir qualquer coisa que parecem barricas, que lhe deixam chispas de fogo ou de sangue. É possível que seja uma alusão àquilo que então se chamava o fogo grego. Lançavam barricas de pólvora sobre o inimigo, era o fogo grego, mas não se sabe. Outro episódio da história abrantina é a morte em estátua do Marquês de Montemor. Era um irmão do Duque de Bragança e foi aqui executado em estátua, porque ele, acusado de traição, tinha fugido do país, estava em Castela. Devo dizer que não há provas de que ele fosse traidor, mas é certo que ele lá em Castela acusava o rei de Portugal de ter assassinado o pai, o Dom Afonso V, para lhe suceder mais depressa no trono. A verdade é que foi condenado à morte, mandaram fazer uma figura de palha que estava trajado como um marquês e dentro tinha um odre cheio de sangue. Quando o cutelo do algoz separou a cabeça do corpo, viu-se uma golfada de sangue cair no chão. Isto impressionou muito toda a gente e impressionou tanto o próprio marquês, que estava em Castela, que diz-se morreu desse desgosto. O outro episódio é o da vida e morte do infante Dom Fernando. Era o irmão mais novo do rei Dom João III e o rei, para o casar, escolheu-lhe noiva e deu-lhe como mulher Dona Guiomar Coutinho. Era filha do conde de Lolé e de Marialva e tinha uma fortuna enorme. Simplesmente aparece o Marquês de Torres Novas e diz: isso não pode ser, eu já estou casado com ela. Era um casamento secreto. Perante isto, o rei mandou prender o Marquês de Torres Novas, que esteve 10 anos preso no Castelo de São Jorge, em Lisboa. Ele a dizer que sim, as justiças hesitarem, até que ao fim de 10 anos Dona Guiomar Coutinho disse: realmente não casei. Lá casou com o Marquês, foram viver para Abrantes por uma razão. É que o Dom João III, quando casou o irmão, deu-lhe a vila de Trancoso. Os habitantes de Trancoso não aceitaram ser dados a um fidalgo. As exigências do rei eram sempre muito mais benévolas que as de senhores particulares. Revoltaram-se e essa revolta durou 7 anos. Preferiam morrer todos a serem entregues a um fidalgo. E é durante esse período de revolta popular que o sapateiro Bandarra escreve as suas trovas. É um protesto poético contra o facto de serem dados ao infante Dom Fernando. A notícia dessa revolta popular de Trancoso dei eu
no livro publicado há mais de 30 anos e que refere a notícia com muitos pormenores. Apesar disso, continuam hoje a falar-se de Bandarra sem se ter em conta esta informação que é decisiva. Fantão Fernando morreu em Abrantes, num desastre. Pouco tempo depois morreu a infanta Dona Guiomar e um filho que tinham tido morreu também. Pronto, acabou-se aquela geração. E o povo disse, sempre se disse, que tinha sido castigo porque Dona Guiomar jurara falso quando dissera que não estava casada, faltara à verdade. Documentos sobre a história de Abrantes no século XVII e XVIII. Durante esse período é um tempo de crescimento lento mas seguro, um crescimento baseado sempre na produção agrícola e na sua comercialização. Nessa altura, o porto de Abrantes e o porto de Punhete, Constância, tinham frotas comerciais muito importantes, estavam constantemente a levar para Lisboa produtos agrícolas, penso que seria o azeite, seriam os cereais e seria a palha. Tinha uma enorme importância porque a palha era essencial para manter os solípedes. Tudo isso faz com que a cidade cresça de uma forma vagarosa. As casas abandonam completamente a área do castelo, vêm cá para o exterior, mas a cidade cresce até ao ponto de ter o seu rocio ao sul do Tejo. Nessa altura dizia-se apenas o Rocio de Abrantes. Rocio significava uma praça de recreio popular que não ficava no centro. Era ali que a gente ia passear, um lugar de lazer à ilharga da povoação. Tudo isto revela o crescimento em paz e em trabalho. Depois do 1 de dezembro de 1640 e se aclama rei o Duque de Bragança, após Lisboa, a primeira povoação portuguesa a seguir o exemplo é Abrantes. Isso valeu a Abrantes o título de Notável Vila de Abrantes. Nos finais do ano de 1807, dá-se um episódio que é extremamente significativo da evolução global de Abrantes. Como sabem, é o ano daquilo que nós chamamos a primeira invasão francesa. Não é rigoroso que fosse uma invasão, porque realmente entrou em Portugal um grande exército francês, comandado pelo general Junot, e foi recebido em Portugal como um aliado, não foi como inimigo, porque o rei de Portugal tentou, até ao fim, manter a ficção da nossa neutralidade. O rei de Portugal foi para o Brasil, mas deu ordem para que os franceses fossem bem recebidos. Houve terras onde foram bem recebidas, terras onde foram mal. Agora, em parte nenhuma foram tão bem como em Abrantes. O exército francês, faminto, esfarrapado, descalço, tinha atravessado em plena invernia, e uma invernia tremenda, a Serra de Estrela, e quando chegaram ali, era um bando desgraçado. Então, Abrantes oferece ao exército de Junot calçado para as suas tropas. A França é que representava, nessa altura, o progresso. A Inglaterra, pelo contrário, era conservadora, mantinha o respeito pelo trono e pelo altar, e, no fundo, era essa divisão que se opunha entre partidários dos franceses e partidários dos ingleses. Abrantes mostra bem a simpatia que lhe oferecia a causa francesa, a causa popular, a causa da Revolução. Música.
com a Revolução Liberal em Portugal, Abrantes não teve grande coisa a ganhar. A capital de distrito escolhida foi Santarém. Isso faz com que todos os serviços do Estado moderno, os serviços das finanças, os serviços da justiça, também os serviços religiosos, que eram muito importantes, tudo isso se localiza em Santarém. Abrantes está dividido entre duas dioceses. Em parte depende do Bispo de Porto Alegre, de outra parte do Bispo de Castelo Branco. Tudo isso faz com que Abrantes mergulhe numa vida sossegada, tranquila, mas que recebe os efeitos negativos do assoreamento do Tejo. Agora já não há navios a subir e a descer o rio. Abrantes mantém-se a produtiva de bens. Ainda hoje, quase metade do azeite que se bebe em Portugal vem de Abrantes. Reúne azeitona de todo o país para dar o azeite que se bebe. Abrantes é uma terra progressiva. E esse espírito progressivo revela-se ainda no último facto que eu vou referir. Aconteceu que Abrantes foi sempre a republicana. E os propagandistas da República que passavam por Abrantes disseram que logo que a República fosse proclamada, Abrantes seria levada à cidade. Era o ato de justiça que tardava a ser feita. Mas proclamaram a República em 1910 e só 6 anos depois é que cumpriram a palavra dada. Em 1916, Abrantes recebeu o Estatuto de Cidade. Abrantes é uma das mais bonitas cidades portuguesas. Os seus panoramas imensos, a sua verdura criada pela moldura do Tejo, fazem daquele lugar uma princesa encantada do turismo do futuro. Sem dúvida nenhuma de que para Abrantes o futuro está no turismo.